cobrir a Blast Pro Series, já tem bastante gente aqui, tá um calor do caramba, eu tô me sentindo em casa, pra quem não sabe, eu sou do Rio, mas o evento tá bem legal, tô bem ansioso pra cobrir, apesar de já ter ido em vários eventos, sempre como se fosse a primeira vez, a ansiedade é sempre a mesma, eu espero muito que comece logo o campeonato, quero ver logo os jogos, as partidas, quero ver o show de abertura, quero ver tudo que vai rolar lá, que eu tenho certeza que vai ser um baita no campeonato, um grande show pra todo mundo. Muita gente aí, e que a galera vai ficar louca quando a MIBR entrar. A galera já gosta dos outros times, mas com a MIBR é uma explosão de emoção. E ela falou que tá, vai ficar lotadíssimo, então só vai dar tempo de a gente fazer uma perguntinha pra cada um, porque é muita gente, muita coisa. Então a gente já sabe que vai ser um baita do evento. Eu tô ansioso demais pra que isso aconteça logo, pra mim tá lá e ver tudo isso de pertinho. Cara, se não ia ser um BH que nem lotou o estádio, a torcida já, sei lá, parecia uma torcida de futebol mesmo, tipo Maracanã lotado. Cara, nem consigo nem imaginar o que vai ser isso aqui. Tipo, se ontem não deu muito bom pra MIBR com 5 jogadores, hoje pode ter certeza que vão ter 6. A torcida brasileira vai ser o 6º player, então com 6 eu tenho certeza que vai ter. Teve agora um ensaio pro show de abertura. Vai ter uma escola de samba, vai ser uma parada meio louca, mas não sai, a torcida já deu show, então quando for pra valer mesmo pro mundo inteiro, a galera vai ver quem é a torcida brasileira aqui no Blast Pro Series. Vou ser sincero, tô bem nervoso, o MIBR não foi muito bem ontem e hoje vai pegar as tralhas de cara, eles vão ter que estar com o mindset muito bem, vão ter que resetar o jogo todo, tudo que eles fizeram ontem vai morrer e eles vão ter que ver outra MIBR hoje, principalmente pra enfrentar o melhor time do mundo, então eu tô bem nervoso. Mas estou confiante na vitória, tenho certeza que 5 lá tem muita capacidade. Cara, essa torcida, sério. Eu deveria falar agora o que eu estou sentindo. Eu sou bom com as palavras porque eu sou jornalista, mas desculpa, eu não sei explicar. Quando eu vi a MIBR entrando, eu arrepiei real. Parece que é a primeira vez que eu tô no evento de esporte eletrônico. A Blast Pro Series tá incrível. Desculpa, não sei o que falar, só sei o que sentir. Milagre salvo o Brasil.
MIBR acabou de perder para a Team Liquid também. Foi a quarta partida e a quarta derrota da equipe brasileira aqui no campeonato. Já era para eles, vamos ser bem sinceros. Eles não performaram como todos imaginavam. Foi 16-2 do jogo, foi mais uma partida unilateral para o time internacional. Sentimento com certeza de frustração, assim como todo mundo está aqui. A gente esperava que o MIBR tivesse um bom campeonato. Eles estão treinando já há um tempo, estão juntos há um tempo. Não o tempo necessário que eles tinham que estar para estar 100%, mas esse 0-4 doeu. Eu acho que nenhum torcedor mais pessimista de todos esperaria esse 0-4. Então, se eu pudesse classificar em uma palavra, seria frustração, com certeza. Tá rolando agora a final entre o Team Liquid e Astralis. Tá um jogaço, tá 10-10 nesse momento. Tá muito lá e cá, equilíbrio assim incrível. E dá pra ver assim que a galera tá torcendo muito mais pra Team Liquid, sabe? Tá muito legal aqui de assistir. E tá muito bacana também ver que mesmo sem MIBR a galera já tá animada, já tá torcendo, ainda tá aqui presente, em peso, e assistindo aí esse jogão. Vamos ver quem é o melhor, né? O sentimento que fica é que a gente não merece tudo, todo esse suporte que a gente está tendo aqui no Brasil. Mesmo que a gente tenha conquistado um monte de coisa no passado, não importa, já faz 2 anos, a gente quer ganhar de novo. Por mais que a gente tenha se esforçado, a gente se esforçou bastante, nossa preparação foi o máximo que a gente podia fazer, a gente fez. Porém, no final não foi suficiente, então a sensação que fica um pouco é de que a gente decepcionou. E essa, não só nossos fãs, mas a nós mesmos, e essa é a pior sensação que tem, por isso que eu fico tão chateado. Querido Gabriel Toledo, Fallen, acabou de passar aqui, deve ficar um pouquinho na loja dele, na Fallen Store. Eu achei bem legal que, apesar do 0-5, a galera foi lá falar com ele, foi bater o palma quando ele passou, tirou foto. Então é isso, né? Tipo, apesar da derrota bem feia, vamos dizer, o respeito e a admiração prevalece pelo jogador. É isso aí, terminou aqui a Blast Pro Series São Paulo. Não dá pra dizer que não foi incrível, realmente foi insano, foi muito bom estar aqui. Um torneio internacional aqui, de nível internacional realmente, com os melhores times do mundo, uma grande premiação. O palco estava incrível, a torcida estava sensacional. Eu assisto a maioria dos campeonatos em casa, eu trabalho de casa, clube de casa, e posso dizer que a experiência de estar aqui não tem comparação com absolutamente nada. A gente vê que tudo é incrível, pela transmissão, a gente vê que tudo é demais, os jogadores e tal, mas tá aqui, tá presente, tá vivendo isso, é uma parada assim de outro mundo, é uma coisa meio que inexplicável. Então, se você tá com dúvida se vai vir, se você tá pensando em vir, não tenha dúvida, joga essa dúvida fora. E se você tem condição de vir, venha viver isso, venha ver o quão incrível é o esporte eletrônico. Vem pra Blast Pro Series, ou pra DreamHack no Rio, ou seja lá onde for, mas vem.